Fair enough. Fuck this one. Is that there? Oh, where's that? I died as well. I forget. Sean, pop the cup. Huh? The cup. The wall. O que é que se importa? O que é que se importa? Não é uma laça, não é? Não é uma laça, não é? Ja, eigenlijk wel. Ik moet een bakje pakken.